mas não tem jeito. Devagar, ele vai deixando os galinhos. O Pug começa a tombar para o lado. Está bem difícil ficar em pé. Pelo jeito, o sono já ganhou essa luta. O Pug vai se desequilibrando, caindo, caindo e... Que susto! O cãozinho parece desnorteado. Quem sabe agora ele se convence que o melhor a fazer é dormir. Pugs podem aprontar coisas inimagináveis. Essa cadelinha, por exemplo, ficou presa em um vaso sanitário. Tadinha! O dono da cachorrinha está se divertindo com a cena. Ele não para de rir.